Fala aí rapaziada. Começando a sexta aula da Corrida do Diamante. Hoje a gente vai falar sobre Bot Lane. Do meu lado, Bora JJ. Mana JJ, salve Belze, E aí, meu Vamos querido. para mais uma aulinha aí, rapaziada. Obrigado aí pela companhia de todos quem tem acompanhado aí esse conteúdo CNB com o Cube. Hoje é dia de aprender. Hein? Bora bora! Hoje a gente, como eu disse, falar um pouco sobre bot lane. Semana passada, para quem não pegou, a gente falou de top mid, vai ter um pouco de conceito que a gente viu na semana passada em relação a trade, mas um pouco mais complementado, porque então duas pessoas ao mesmo tempo no é bot. É. Então, antes de você assistir esse aqui, mesmo que você não jogue Top Limit, suponho, né, seria legal, suponho não, eu tô louco, a palavra não é essa, mas eu espero que você assista a outra aula para fazer mais sentido. Não teve menor sentido, suponho. Eu vou trocar aqui de tela, porque eu sou aqui, pá. É, separei um joguinho aqui, bot lane meio tranquila, meio padrão. Padrão assim, agora tá aparecendo não? tá como mais ilusão e... Alistar contra Xayah e Nautilus Tá multado, tá multado É... A Xayah é o Sneak Sei que ele é um cara que gosta do, do Snackers aí Snackers é God, guys O cara joga Tá Vamos... Opa tá. Primeira coisa que a gente vai ver é o seguinte é, numa bot lane a gente tem influência direta um do outro em relação a trade Então por exemplo, toda vez que um se mexe para frente O outro normalmente acaba se mexendo para trás Numa lane even Porque você tem questão de espaçamento Então por exemplo, Nautilus está vindo aqui Certo? Não sei porque que tá amarelo Eu não gosto de amarelo, eu vou trocar porque me irritou Eu tô afim de trocar, pronto Contra shift 5 Paguei Opa, Vai tomar no cu trocar o bagulho e trollei tudo. Então, tá, nice, tá, nice. Tá, tá de boa, tá de boa. Agora vai. Cara. Agora vai. Então, <laughs> quando ele vem pra cá, você vê o Alistar indo um pouco pra trás, ele pode tomar um grab, tomar um dano de graça, obviamente que vai ter troca de dano, mas ele não tem por que forçar essa 3 no começo. Então, você vê os dois se mexendo com a disso. Vamos lá ver o que vai acontecer, Dá play. A influência aqui, os dois acontecem aqui, passo pra frente, deixa eu colocar em slow porque infelizmente é muito rápido. Instantaneamente você vê o Lucha se mexendo para trás, por mais que pareça coisa besta, tudo isso pode ser coordenado e influenciado numa lane. A gente vai chegar um ponto onde isso vai fazer mais sentido e como que a gente vai trabalhar isso em cima. Vou voltar para o normal. A trade você pode ver que é padrão, igual a gente já conversado. Ela anda para frente para zonear. Sabe que a ação dele é aqui. Ele toma o auto-ataque por causa disso. Ele, aje ele ajeita a wave. Enquanto o Nautilus tenta zonar. Auto-ataque. Vai tomar o combo. Felizmente, não prestaram atenção na Thalia. Vai rolar o falecimento. Mas aqui é um ponto... Bacana de ver que o Alistar simplesmente não respeitou que o Alistar estava ali. E por aquilo que eu falei, por mais que às vezes parece que é um conceito meio besta, qual que é o ponto? O ponto é, a Xayah tava para responder, o Lúcio não podia simplesmente dar a cara aqui, senão ele poderia ter tomado outro ataque também, e aí ele tomaria o dano da Shaya, que tá aqui respondendo. No é. caso, a Xayah só pode bater nele. E aí que acontece? No caso, que acontece é que a Thalia tá ali, né? Às vezes é aquilo que eu falei, eu falei na última também. Tem o caso de você ser um bom ator, tá ligado? Você tomar a parada porque bota tá ali ali e foda-se. E eu falei palavrão. e é isso mesmo. Lebeitz. É. Lebeitz. <laughs> yes. Yes. E é isso. E. comprou um trade. Comprou que um trade. Porque ele... <laughs> ele sabia que ele perdia. O Nautilão sabia que ele ganhava. E. Mordeu igual o menino. Infelizmente. A drobadora de pedra tava ali só esperando. Esse é o momento que você expõe uma ping no Licinho ali na sua kill. É isso. Não tem o Jungle, aí é difícil. O... A Shaya tem que guivar, porque ela sabe que o Alistar tá aqui. Né? Ela não pode simplesmente dar a cara. Vamos tem é inteligência em relação a como funciona formando igual o Sreal ali, só no Qzinho. O Nautilus vai voltar para lane. E eles ainda tem uma wave ok, que eles conseguem jogar aqui em volta. Maior número de minion tal, tá, dá pra trocar, ok. Ela consegue colocar uma trade no Lucian tranquila. Isso aqui é importante. Toda vez que você vai jogar bot, ou dei contra o shift 3. Isso aqui é uma arena de dois bonecos, certo? Os dois têm mais ou menos o mesmo range. Então, os dois conseguem trocar auto-ataque, trocar spell, o que seja. Ele... Menino aqui não tem range para fazer nada, a não ser que ele flash, faça o um inferno aqui, para tentar fazer. E mesmo assim eles têm muito mínimo. Ele vai tentar fazer isso provavelmente. Qual que é o ponto? O ponto no final é. Ele ganha uma trade. Ele faz uma trade onde ele não deveria ganhar simplesmente porque ele não tinha mais em ele. É... O Lúcia dá a cara porque ele quis. O Alistar não tava ali. Então não adianta você simplesmente pingar no seu... No seu, seu suporte, no seu AD carry, falando: pô, você não tava ali. Um não tava ali pelo outro. Esse é o maior é, ponto da bot lane. você entender o que, que você pode fazer por ele e o, que, o que, que isso vai influenciar na outra trade. Essa é a parte mais difícil porque é muito mais intenso porque são duas pessoas influenciando o tempo inteiro. Então, o que a gente viu, por exemplo, você tem uma ação, você quer matar um minion, né? você AD carry. Ou até você suporte que tu vai dar pro cautar, qualquer coisa que seja. Você sabe que, que aquela ação vai acontecer. Se você sabe o que vai acontecer, você tem que esperar duas ações, porque são dois bonecos. Então você tem que saber o que essas duas ações vão acontecer antes de fazer. E como um dar um passo como um dar o um passo, se um não dá, é muito mais fácil você punir. E o punish é muito mais intenso, porque a trade é, normalmente é muito mais forte, porque é. são dois você bonecos. Hoje tamo bem. Bora, hoje, bora. sabadão, tamo como? Tamo... <laughs> sabadão hoje tá osso. <laughs> sabadão tá intenso. Aqui, mesma coisa. É, você precisa esperar isso. Vamos colocar aqui. É, você tem a arena do Lucian que tá mais ou menos aqui. Não dá pra ver ele. E o Alistar aqui. Dessa vez o Alistar tá pronto para responder. Por qualquer motivo que seja... O Nautilus ele queria muito dar um ataque no Minion Full Life ali. Ele queria, era a vontade dele. A gente tem que respeitar cada um, cada um. É... O cara tem o mouse e o próprio teclado, ele pode jogar o é... que ele <laughs> quiser, né? <rapaziada? risos> Você vai fazer um... o que vai na casa dele bater no. <laughs> Mas aí ele resolveu que essa era. esse, esse Ele falou: é, Esse aqui é a minha play. Eu vou dar um ataque no Minion Full Life ali. Aí ele tomou o combo da Alistar, acabou a wave. Aí a Shaia fala, é, infelizmente acabou pra você, rapaziada E eu de novo, você guiva, porque não tem muito o que fazer Ele fala, ah, eu vou base aqui, vai dar bounce a wave mesmo, tanto faz Vai comprar ali, só, comp... é, só comprou o, o cool só pra falar, comprei alguma coisa aqui Porque esse aqui já zedou já, essa lane já meteu o louco ali, já não sabe mais farmar. É, ele nem sabe o que tá acontecendo. né? Nada é. da vida. Eu não sei nem que tá acontecendo. Perdeu todos os minions. <laughs> pegou dois minions e manda toa. Eu não ligo mais pra isso não, rapaziada. Ganha aí o jogo, porque aqui miou. Já começa a mandar ali no chat. já. a por... assistência do Laut, Esse Laudis tá me trollando. É. Aí, rapaziada. O, o cara comprou a conta. <laughs> Mas é isso. A Wave tá dando mouse de novo a gente vai falar muito sobre influência e vai ter coisa também sobre influência que vai fazer sentido para top e mid então a gente vai chegar nesse ponto também segurando a lane tranquilamente vai chegar o lucian já já eventualmente ele chega vou dar um bagulho aqui só para aí chegou agora vamos ver se a gente está além de ser humano obviamente o lucian tem um pai mais interessante do que ela então ele não vai ficar comprando trade nem nada. Isso aqui ó. Esse é o passo mais importante. Não o mais importante, mas um dos mais importantes. Vou deixar no 0,25 até para fazer sentido. É. ó. Esses dois minions estão para morrer que é a ação deles dois. Aquilo que eu falei: tem Targons, tem não sei o que. Pode ser que eles queiram farmar. O Alistar quer farmar um. Ele gastou o quê? E. O All-Star formou a parada. Nisso que ele comece para trás, instantaneamente a Chaia vai para frente, tentar comprar o 3 no Lúcio. Por quê? Porque ele guivou aquela posição, são duas é. posições. Se, é que se, se, se os dois, se, se um vai para frente, ele tem guivado do mesmo jeito que tipo ela não poderia simplesmente por causa do Nautilus, mas ela sabe que o Alistar não tem flash, então não tem problema. Então ela pode comprar essa trade no 1v1 ali da é. Lane. Né? Porque não teria influência do Alistar. Isso é uma das partes mais importantes de jogar bot, é uma das partes mais difíceis de entender. Porque, por exemplo, principalmente quando você vai jogar solo kill, muitas vezes você não vai duo com seu suporte. Às vezes você vai duo com outra pessoa, vai sozinho. É... E o ponto é: não tem como você coordenar exatamente o que o cara vai fazer. Você fez. tem que lidar com a situação que você tem. Se o cara deu o um passo para frente, você sabe que você pode comprar, você talvez possa comprar naquele período de tempo que o cara vai errar ou qualquer coisa que seja, você usa desse passo para frente. Então você pode talvez ganhar um all-in ou qualquer coisa que seja. Se você pode dar esse passo para frente naturalmente, você deve dar esse passo para frente, porque é o seu acerto, só que você não pode cobrar o acerto do cara. Nossa, ok. Então, tipo, nesse caso é justamente isso. O Nausus não tava nem aí, ele não tava ah. nem prestando atenção, tava super longe. Mas ela, ele deu o um passo pra frente pra. pra mas bater. Mas por dentro do que tá acontecendo na lane, nesse caso aí o Nautilus tá só trollando, rapaziada. Vamos ver oh. se ele vai querer jogar o game daqui a pouco, mas nesse momento ele só tá full troll. Tá mandando ali aí. Ei, é, meu querido, vamos jogar hoje é de game? Hoje é de game hoje é. Hoje é, hoje é o gameplay, que acontece ou. É só passando tempo. É. Do cansado, passa o tempo. Chegou no trabalho cansado, passando o tempo. Hoje é campo minado, hoje é Liga Filé, aí, rapaziada. <laughs> Mas é isso. A Wave crashou, mesma coisa. Por algum motivo ali, o tá está tentando dar o xablau. É. Vamos falar um pouco disso aqui, que é o seguinte: o Lissin aparece ali, o Alistar começa ir na direção, porque toda ação tem uma reação. Ele vai tentar é. combater, ele vai tentar fazer uma coisa, dar algum dano. O Lucian se mexe para lá junto. E por mais que, de novo, pela 40ª vez. Isso aqui parece óbvio. Ah, ele vai se mexer para bater no Lu, no Eu entendi, isso é óbvio. Mas o Lúcia não ficaria para cá se não fosse o Sim. Essa é a parte importante. É. Se você sabe que o Lúcia vai vir para cá porque o sim tá ali, você consegue ter o mind game do mind game na pessoa. Por quê? Imagina você numa team fight. Você tá jogando de tanque ou qualquer coisa que seja. Você entra numa fight. Sabendo que sua de quer tá desse lado, sabendo que ele vai desviar de você ou tentar colar em você, são situações diferentes. É. Se você sabe que ele vai colar em você, sua ação é uma. Se você sabe que você precisa sair dele, sua ação é outra. O ponto no final das contas é: se você tá contra esse cara, você consegue muito bem fechar ele do outro lado para que ele já morra, para que a ação dele fique ruim para ele. E é. aí que entra em relação ao posicionamento e que começa a ficar em situação de fight, é. coordena, coordenação de fight, por aí vai. A gente vai chegar nesse ponto, depois isso é só para começar a parada só. Tomou o Ignaitão ali, não, mas ele jogou vai aqui. Na aqui ligou o monitor. Aqui, lá, monitor. aqui, ele fez uma <laughs> pra Deus ver, olha lá. Eita! Isso aqui foi, ah, lá, foi. isso aqui foi mentira, hein, rapaz. Eita, ó. Esse aqui, ó, ó. Esse foi mentira. Uh. <laughs> Não, foi pior que o É. Pegou um Chablauzinho um ali, pegou um Chablauzinho. Foi a, a quina da âncora ali da lista, essa aí veio diretamente da Lua, Lua você não entendeu nada. Isso né? aí. rapaziada. O cara falou, eita, eu não tenho a menor ideia que eu tô fazendo, mas se acertar a grab. É isso. Olha lá, dando aquele proxy na wave, porque Deus precisa ajudar o Sneak. É isso, pegou a parada. Deu <laughs> aquele toque, ele falou, rapaz, você não merece ser astronauta, não, diretamente da lua não. Vou dar uma ajudinha ali, vou ficar naquela âncora ali, um, um save pro lado. não uma trade aí, Vou fazer você. a boa pra você, porque não sabia, né? Como que tava aí, falei, passou de fase aí, rapaziada? Vamos fazer a boa. Vamos lá. Chegou a wave, gastou ali o techzinho da parada, dematerializer eu não tô falando tanto do conceito de trade, porque que ele tá indo para frente porque que o Lucian tá indo para frente, porque a gente falou um pouco disso na última aula, acho que é. Senão a gente vai ficar um pouco repetitivo, eu vou falar mais o quanto um é influente em cima do outro, eu acho que faz mais sentido. Com certeza, e é o que vai, mais, é, o que vai ser mais influente para bot lane vai ser isso, né, o, o Belze? Porque querendo ou não, não adianta nada você saber trocar na lane por você mesmo, é né? assim que funciona no bot. Se você souber trocar por você mesmo, você vai, na maioria das suas trocas, se dar mal, porque você tem que saber respeitar a decisão do cara que está do seu lado. É mais isso, tá ligado? Se você não souber ali jogar numa situação... É igual você é solo lane e culpar seu jungler. Quando você é suporte, você sabe o que, que o cara deveria fazer. Porque você aí, chala de mil pontos, 6 ADC... Eu sei que você conhece de trade na lane. Muitas vezes você sabe o que o seu suporte deveria fazer, mas ele não sabe. Então você deve respeitar isso, porque senão você vai comprometer o seu game também. né, ideia, Bels? É isso mesmo. E o ponto, no final das contas, é... Tem que ter uma linha. Você primeiro precisa entender como você troca, para aí você entender como funciona o bot. como que funciona a parada, para aí você aplicar. Não adianta você querer fazer tudo de uma vez e Exatamente. engolir a parada. Vamos aos poucos aí, masteriza um e vai pro próximo. Tomou o um chablau ali, infelizmente não entendeu nada que aconteceu ali. É isso, pinga no Jax ali que não deu. Mia. É, <laughs> é pingaram mesmo no Jax, né? Os caras é bravos demais. Pingaram no Jax era um Mia, velho? Calma aí. Eu, eu, eu. O passo a passo ali eu pingo. Cadê o Jax? Pingaram no Jax? Não, pingaram na Trox. Ah. É. É o que com a Trox tem a ver, velho? Perdeu deu nada ali. Manteu falou, rapaziada, essa é a Cal, vamos de bot Levou. Infelizmente, Snackers não entendeu nada, vai falecer. É isso aqui. Vou uma trade, né? Mesma coisa. Só que é, é, literalmente são as mesmas coisas que vão acontecer. Ele tinha aqui porque ele tava sem range, mas quando você tem flash, você meio que quebra essa parada porque o espaço vai ser diferente. Tomou. E gastou flash, gastou tudo. Ele vai falar que foi calculado. Falou que queria é. baitar o Lúcio. Baitou ali, gastou flash, rio e tudo mais. E é isso, essa foi a Vai Mas ele, tá. ele vai pro top. E aí, é a hora de que a gente pode falar que é o mais comum de se ver né, nas botlanes hoje em dia, depois que você leva a sua torre, não adianta você querer voltar para aquele bote ficar lá na T2 dos caras, você e o seu Nautilão, que não vai conseguir te proteger de nenhuma maneira. Você faz essa inversão para tentar aplicar o quê? Aplicar a pressão que a The Carry tem de bater na torre. No early game, quem leva a torre é a ADC. Depois, nos próximos estágios do jogo, que os APs começam a pegar dois, três itens ali, não, não tem essa, tá ligado? Chega um AP carry da 500 e a gente não porque ele tem 600 de AP e... Mas no começo do jogo, a rotação mais importante de torre, rapaziada, vai cair na sua mão aí. Você que tá com a sua Zay, você que tá com a sua Caitlyn com a sua Jinx, com o seu Ezreal agora com a mudança no W dele. Rita Torre também, moleque, se procura, se, uh, se preocupa com as T1s. As T1s estão nas suas mãos aí. As suas rotações podem influenciar muito no jogo. Ah, eu jogo de ADC, não consigo carregar, não consigo. Ah, mas você quer te enfatear de, de ADC com um canivete? Você tem um canivete, o moleque do mid tem morel e um. Um biscoitão de 60 de AP. cara te dá um hit, você morre, pô. É óbvio. Mas se você parar e bater numa torre com o cover do seu suporte, com o cover do seu jungle, você leva aquela torre muito rápido. Então, você tem que ficar ligado nisso aí que early game, quem mata a torre é ADC. Coloca isso na sua cabeça, que talvez você consiga aplicar a vantagem que você pegou na sua bot lane em volta do mapa e isso pode te ajudar em várias maneiras aí. Desde. o Bronze 9 até o Challenger mil pontos, tá ligado? Não tem essa. Quem ganha o game é quem leva mais estrutura, rapaziada. Note tem caô. Bom, eles rodaram. Quando você roda, principalmente bot lane, que é o mais comum rodar, uma das coisas importantes a prestar atenção é... Isso também serve para top mid, para você prestar atenção no que você pode fazer. Mas quando você roda, é, é muito importante você prestar atenção no que, que você está trocando. Por exemplo, supondo que o Alistar e o Lucian continuei pelo bot. Porque perder até um do bot é, no red side como a de carry, não é a pior das, do, das escolhas do mundo. Ah, Sim. mas eu perdi uma torre. Por que, que não é a pior das coisas? Porque o espaço para. Porque o espaço que você tem aqui é um espaço curto entre o mid e é muito mais fácil. Te dar um cover é muito mais difícil. A galerinha conseguir pegar você aqui. Isso em ponto que você sabe que você tá fazendo com a wave nesse espaço aqui. tá? É. que você não sabe que você tá fazendo faz a menor diferença vai morrer igual. É... <laughs> é <o quê? risos> se você perde essa T1 aqui, infelizmente não dá para ver Mas se você perde essa T1 aqui, o espaço que você tem é tudo isso aqui para você tomar play. Então a diferença de espaço que você tem no, no headside para você perder não é a pior situação do mundo para você, como a The carry no head side, você comparado pode... com o Blue Side. Isso, comparado ver. com. Não, não é que é a melhor das pods do mundo você perdeu uma torre de. Ih, rapaziada, é, perdeu uma torre. Vamos ficar farmando 25 mil aqui, MMO, Não é isso. É, é. É. Não é a pior das coisas do mundo porque você não vai tomar a play tão fácil. É, mas vamos voltar. Uma das coisas que você precisa prestar atenção, tanto como botlane quanto se você joga mid, top, etc., vai ser o Skirmish que você tem. Por quê? No bot, o skirmish que você tem é esse aqui, você tem esses dois, você sabe que que você tá lutando aqui, certo? Você tá lutando Shia Nautilus, Lucian e Alistar. Quando você inverte, supondo que os caras não vão inverter, porque, sei lá, o Lucian ganha com o bot, porque ele tá headside, é uma situação, se ele não quiser inverter, eles conversaram lá, não vai inverter. A situação que você tem, é um Jax Taliyah contra vocês dois. A primeira coisa que você tem que pensar é, se rolar um skirmish, eu ganho ou eu perco? Porque muitas das vezes, quando você vai pro top Principalmente solo kill Se o seu jungle não tá, tipo, indo pra lá A probabilidade de você ter uma bot lane Que é inferior no skirmish Não é tão improvável assim Porque a bot, é. bot A ADC ali, ouver, ou ver Ou você parar pra ver todas as quer que tem Não são, tipo, bonecos tão bons Assim, para pô, vamos fightar aqui 5 mil de jogo, rapaziada é isso, é isso. Então você precisa prestar atenção no que, que os caras têm Pra também, se não, a Zed da sua situação. Zé da Fu. Imagina se os caras. Pode ser até o caso do Jax, mas pode ser até essa mesma situação aqui. Se o Jax não tá. Tão atrás assim do Pantão, é uma parada. aí, vem, não é um jogo tão simples. Aqui eles não precisam, é nada simples, na real. Eles, eles são 2x2, precisam... é. se a Thalia tiver de boa no jogo e o Jack tiver de boa no game. Você tomar uma skill de qualquer um dos dois combate em cima de qualquer uma skill dos outros de um dos outros dois. Você só flopa, não tem o que fazer. Você não vai conseguir apertar. R-Design. Você tomar a puxadinha da Thalia. Um pulão na cabeça do Jax, Vai dar tempo dentro da ult do nosso chegar em quem que ele quis utilizar. ali. só desaparece. desaparece. E, que o Belo está falando, rapaziada? É para você analisar todo o game. Todo o game. Ah, tô aqui, rotei com o meu ADC. Sou um azaia aí igual a do Snackers. Do outro lado, os caras tem Saiam e ramos. Você vai fazer o que, moleque? Você vai fazer o quê? Você não vai matar dois tanques de ADC com uma BF e uma BF de ataque sem Você não vai fazer isso, velho. Tô te dando essa dica porque você só não vai, mano. Mas nem se tiver de um item desse. Não vai, você não vai matar esses caras, mano. É, não, assim. <laughs> Esse exemplo foi tenso mesmo, Saiu saio do... Além de tudo, tem nem wave, né? Tem o Ramos <laughs> assim, te... o Ramos não sai, te ignorando assim, mas rapaziada, o wave morreu aqui, ó. Eu tô nem aí não. E ainda dá um chute, você não quebra nenhum chute dele. Mano, muito roubado. É, mas isso é uma parte importante para prestar atenção, por quê? Se é um jogo que tá mais even, o pace que você tem que subir, o passo que você vai para outra lane é muito mais devagar. Por exemplo, supondo que você é um, um AD e um suporte, vocês ficam rushando a bot lane, rushando sem tentar controlar Rio e rushando, rushando... Qual é o motivo que seja, sei lá. Não vou nem falar que você tá certo, que você tá errado, mas vamos falar que você só fez. É o seu motivo, né? É. Supondo que você foi. O problema não é tão grande, por quê? Porque se você tá ali, 3v2, você sabe qual que é o 3v2, você sabe que você pode sair, você sabe o que você tem, sabe o que você não tem. A diferença é, se você vai pro top, você sabe que você tá 1v2, um instantaneamente você já tá mais confortável. Se você não controlou o sabe se você não tá prestando atenção no seu jungle, a probabilidade de você morrer na hora que você inverte tá, tá ali. Isso é padrão. Se você joga top lane e você joga de Darius, uns bagulho assim, você sabe que os caras... É instantaneamente, quando achar não tem flash, não tem ult, mas ela vai tomar um flash W na boca, não vai entender nada, velho. Ou ele só vai falecer só, e vai ter um jungle nas suas costas. Cê, o passo tem que ser muito mais devagar, porque você tem que saber onde tá a parada, você controla a wave pra você conseguir crachar ela mais, mais, é, mais completo, com quantidade maior de minion, mais de uma wave, é espera é o seu jungle tá, tá pra você, pra você garantir esse 3v2, não necessariamente pra ganhar, mas pra garantir que isso vai acontecer. Querendo ou não, o o, o jogo de, de bot lane por mais que, tipo, se vocês não bola, vocês não bolou dois, cara é, tipo, um jogo muito mais devagar de acontecer, porque eu ou no, na maior parte dos, dos AD é aquilo que eu falei, você não vai ganhar o um jogo com item a não ser que você faça um item em 3 minutos de jogo mas você não vai ganhar o um jogo <laughs> com, com você não vai ganhar o um jogo com item então, tipo, passa o passo que tem é, a quantidade de side wave que você pega tudo isso é, é muito maior do que do que os outros é aquela. E sei que o Belo está falando é aquele caminho de três, de três caminhos onde pende, onde pende mais. Porque o Bel está falando por quê? Se você ganhou a sua bot lane no, 2, no 2v2, você estompa. Certo? Se você perdeu, você é estompado. Aí você pensa que é um 8,80. Mas não, porque existe o fator ivem Então, se você tá perdendo ou se você tá even, é um slow game. O negócio só sai de controle se você tiver ali, mano. 4-0 na lane de ADC, aí realmente seu jogo vai pra... Você passa ali, velho, porque aí você vai conseguir farmar todas as waves, você vai conseguir pegar tudo que você quiser no mapa, sem ser oprimido, que é o que geralmente ADC é no mapa, a não ser que você esteja fidado. Então se você conseguiu sair da sua lane ali com a Zaya 4-0, um Lucian 4-0, você vai dar realmente aí, né, é não, Belze? Um jump absurdo no jogo. Mas você nunca pode contar com isso, porque você tem que respeitar o seu oponente, porque senão você vai quebrar a cara. Não que você deve jogar com medo dele, mas você deve respeitar a sua troca. Conheça a sua match-up, conheça o que você pode fazer ou não. Se você pegou a vantagem, pode ter certeza que você vai conseguir aplicar ela de uma forma mais abusiva. Com mas pra você tem isso aí que o Belze está falando, bem firme na sua cabeça mesmo, que bot lane é um slow game. Slow game, guys. Ou você joga para estompar o cara na lane e ruxar esse slow game, onde é uma 8,80, né? Porque você pode tomar um counter gank ali, você pode acontecer qualquer coisa, você gastar tudo e não conseguir essa vantagem, você se ferrou. Mas no geral, slow game, ó. É, passo é... por passo, step by step. É por isso até que muitas vezes a galera fica falando, ah... De ah, minha bot lane fidou, e aí o jogo já... Você já sabe que o jogo acabou, é porque a diferença é... Você fidou dois caras. Por mais que você fica tipo... Pô, mas como assim dois caras? Às vezes você não para pra pensar no spike que um suporte tem. E literalmente... <laughs> é, e, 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 e a galera não vê o quão importante é suporte ter item. Por exemplo, literalmente qualquer suporte. Se o, se o suporte... Agora tem, tem até a build nova de Nightfall ou Solário. O cara rushou Nightfall junto com o primeiro item do cara. 8 min de game. Pô, Nightfall te dá CD, te dá armor. É um dos itens que tipo, te dá mais status no jogo. Absorve dano do cara, te cura. Você não entendeu ainda o que, que tá fazendo o outro cara, o item. Ou o cara ruxou Zix? Aí ele ruxou é, Zix? você tipo, tá dando status pro cara, você tá DPS pro cara, DPS pra você. Você ganha a mana, tipo, se você precisar spamar, você ganha armor, você ganha não sei o que. Aí você, sei lá, você pegou Soraka, Jano, supondo que você quer rushar dentro de Pô, é. o cara você tá de Dente já, já tá bufando o cara. Você tá. tá um, é, você. rushou Redemption. Ah, meu Deus, o cara vai fightar. Você dropou um Redemption, os dois se curam 300 de vida, 200 de vida. Esse daqui level 8 quebra o jogo, velho. Então, tipo. Tem como você não pensar no, no, nisso. Então é por isso que às vezes você fala, puta, o cara tá tão forte. É justamente por isso que dá a desbalanceada. É devagar até o ponto que um snowbola. Porque se um snowbola, provavelmente os dois estão snowbolando. E é por isso que o passo acelera muito quando é bot lane em comparação ao é mid ou. Oh, e lembrando top. que o suporte é o cara que vai estar tá controlando aí a maior parte da visão do game, né? Todo mundo pode pincar, todo mundo pode ter trinket, mas na maioridade o suporte é o cara que anda com 5 atos na bag toda hora e é o cara que vai estar tá rotacionando. Aí você pensa, se o ADC dele tá forte ao ponto de poder ficar sozinho e não morrer pra ninguém, o cara faz o que ele quiser. Aí você dá isso aí pra um Rakan... Você dá isso aí pra um Nautilus que seja, você tá ali no seu mid de boa, não aparece um Nautilão level 5 atrás de você, tá todo mundo, tá todo, você tá level 5 no mid e tem um Nautilão level 5 atrás de você. Tem uma coisa do jungler te gankar. Com um 3 CC ali Pra te parar. Vai fazer o quê? Vai aceitar, né? Você não tem visão de nada, quem tá controlando é ele, enquanto isso só deca do cara tá lá. 3 0 2, farmando free. Porque ninguém, se alguém chegar perto dele, ele ainda flopa o cara. Se ele tiver a mecânica suficiente ali, dependendo do, do pick também que varia é lógico. muito, né, Belz? Só aí nesse game aí que o Belz escolheu como replay, você vê uma variante aí abusiva aí de o que, que um ADC pode fazer e que que o um outro pode fazer. Depois eu, eu separei um outro aqui também pra gente ver que... Esse aqui é um pouco mais all-in, essa bot lane. E a próxima é só espaço, a gente vai falar de algumas coisas disso. É. Vamos voltar aqui que a gente estava tá falando disso aqui até agora. Eles chegaram na lane, vão tentar pegar um rio. Eles não sabem que tem visão aqui. Eles podem esperar que tenha uma visão aqui, porque o Jack estava por ali. Tá tirando wardzinha. Apareceu aqui. Aqui é o problema que eu falei. Se essa tá ali acerta, já azedou, já, já miou esse Nautilus. Esse Nautilus não. Esse. É, não, não, esse Nautilus, Nautilus morreu. Não. E Qual já bad. azeda. O ponto aqui é. O Sneak só entra para bater porque os caras gastaram todos os cooldowns do Nautilus. Porque essa situação aqui não é uma situação que agradável. Os caras erraram a primeira spell e mesmo assim é uma situação onde eles ainda estão ganhando. Então, isso aqui é a situação que eu falei. Você precisa entender se você vai ganhar ou não. Se você não vai ganhar, você tem que dar respeito pro terreno que não é seu. Se tá fogue, se tá. Não é seu. Ah, mas eles saíram, viu ali. O Jace chegou. Tudo bem, chegou, salvou. Mas o ponto não é esse. O ponto tá, é. Ele é. Ali com um de HP, perderam todo o controle daquele top, perderam toda a visão do top. É, mas realmente, saíram <laughs> mesmo. <Saíram, viu? risos> mesmo, é. E é ah, aquilo: se a a acerta o primeiro a, a, tá ali, a primeira parada do Nautilus, ele não tá nem vivo pra contar a história. Talvez Sim. o Sneak saia vivo porque ele não tinha trocado e por aí vai. Mas agora ele sabe que os caras não estão ali, porque teve uma fight até o um inferno aqui, né? Tem até controle inteiro dessa jungle aqui agora. Levar o top. E vocês vê aí, vocês repararem muito bem a rotação aí dos dois, né, rapaziada? O que que o Snackers fez? Opa, caiu o meu bot. Top, caiu o top? Mid, ele nenhum nenhum momento sequer chegou perto do t 2. Quando ele chegou, foi aquela hora que ele tomou a Windows Alistar ali, quase flopou, gastou até o que ele não tinha ali. Teve que deixar dinheiro no, no shopping ali pra comprar pote para ficar vivo, tá ligado? Tem um, guys, tem um, velho. A tem que focar se tem um. E a parte mais importante é: Se você tá jogando solo kill, e o seu suporte se mata duas vezes em três minutos de jogo, sei lá, quatro, não sei quanto tempo foi, você tá chateado já. Porque o seu suporte se matou. E às vezes você fica chateado, você vai para frente trocar com o cara porque você tem a menor ideia que está fazendo na sua vida. Ou porque você tá frustrado também, você quer tirar alguma vantagem ali do cara se matando. Mas se você não tem o um espaço para fazer isso, faz diferença. Porque ele voltou para a base, comprou o cu, ele falou: mano, é isso, vamos de cu aqui porque, <laughs> é, mano. É isso, ou é isso, ou não é nada. Não é. nada não é e querendo ou não, ele vai pegar a grana de volta e tal, tá ok, e. Tomou o o bagulho vai indo. Agora eu quero mostrar isso aqui. Aparece o um Alistar. Vai jogar ele. Na direção da torre. O Lucian vai deixar para frente. Mas essa é a parte importante. Que vocês vão começar a entender. quando vocês começarem a pensar. O Lucian poderia ter combado. Dar dash na cara dele. O inferno poderia. Mas tinha o um Nautilus aqui. Ele dá o dash para lá. Para desviar do Nautilus. E tentar... Né, a não tá tomar a a parada. O problema é que ele também tinha que lembrar que tinha as penas e o schnauzer peguei pega em área. Aí ele teve que desviar e continuar indo. A Shaya não morre. Porque ele desviou das penas junto. Presta atenção. Eita, parabéns para mim. Ele não tinha como entrar mais. Então tipo... Isso aqui é uma parte importante você entender se você tá de AD Carry. Ou qualquer boneco do jogo que seja. Ele não tinha mais como entrar aqui. Se ele entra aqui, ele morreu. Na hora que ele tomou o ult, ele falou. A ideia dele era: vou desviar, porque o Nautilus está aqui e eu não vou tomar as paradas do Nautilus, que seja, não vou tomar o dano, qualquer coisa que seja. Só que quem toma é a Thalia. Se ele tá na frente da Thalia ou do lado da Thalia, vai tomar o ult do Nautilus. Só que tinha a pena. E ele não podia entrar para desviar da pena junto com. A ali, porque ela ia tomar ult. Nisso, ela, o, o, o Sneak não apanha mais. Depois que ele apanha o inicial antes de ultar, ele devolve todo o dano e não dá nada. Ele não tem como entrar. Então, esse é o ponto importante de você entender influência. Porque imagina se, nessa situação... Sai. Imagina se, nessa situação, você, como Nautilus, você simplesmente está tentando grabar ela aqui. Ou você simplesmente está do lado dela de bobeira. O espaço que isso não gera é muito grande, porque você não tá cobrindo nada. Supondo que... Nautilus. Supondo que isso aqui é o Nautilus, ó. Vamos fazer o Nautilus aqui. Isso aqui é o Nautilus. Nautileira. Fazer aqui, ó, ó. Ah, agora é o Nautilus, cara. Agora é o Nautilus. Supondo que isso aqui é o Nautilus. Certo? Vamos dar play aqui para mostrar o Nautilus rodando, ó. Supondo que isso aqui é o Nautilus. Ó lá, ainda tava o Nautilus aqui. Supondo que o Nautilus estava aqui com ela, né? Ele ia estar tá aqui agora. Supondo que o Nautilus agora estivesse aqui, mais ou menos, porque ele empurrou ela. Ele poderia estar tá ali? Poderia? Poderia estar o Lucian? Poderia. A diferença é: o espaço que o Lucian tem aqui, free. Aí, mosquito. O espaço que o Lucian tem aqui, free, para tentar beitar, ou tentar cair, ou tentar rodar, é muito grande. Então, qual que é a ideia de você ter influência dentro de um terreno, ou dentro de um mapa com mais de uma pessoa? É você conseguir manipular essa pessoa para você fazer ela fazer coisas que ela não necessariamente faria e porque ela vai achar que é safe isso é conceito por exemplo em battle royale isso tem muito o conceito de guerra tem muito que é conceito de push então se você tem um terreno Supondo que tem duas pessoas num terreno, você empurra uma dessas pessoas para outra, porque é a outra que vai bater. Então, tipo, sua função é empurrar ela para o lugar onde ela vai se achar safe, mas no final não é, ou onde ela vai ter que começar a ir para trás e vai perder todo aquele terreno em si. Aí ele vai tomou a parada, obviamente está ali errou. Bata tá suave. Bora nice. é. aqui Ele sabe mais ou menos o que, que tá acontecendo por aqui Tem um lissin De novo Tomou o mesmo combo Vamos lembrar que você pode guardar flanco essas coisas assim tal Porque quando duas coisas acontecem igual você começa a ficar meio chateado e tal Do mesmo jeito aí Dá tá, o ali quantas stacks é. ele tem? Eu não sei quantos stack ele tem não, não vi. Acho que quatro hein ah, está aqui da... Ah, tá, de Warden. É, então. Eu vou, eu, vou, eu vou falar disso já, já. Para lembrar que você é na Coreia. Segundo iPhones falar falaram que é o creme de la creme aí da Liga of Legends lá, tá? Fina do fino É, ali, o fino do fina. agora o cara não dropou uma, Ward. Nem está acontecendo com a vida dele ali. Ele dropou uma ali no cantinho só para garantir o sucesso. que eu falei, mas o paced, ele sempre puxa uma wave, sempre sem pressa para fazer as paradas, ele precisa do recurso. Ele começa a bater, a galera vai para frente, ele começa para trás, a galera vai para trás, aí ele dá uns passos para frente, obviamente ele começa a voltar por causa que os cooldown dos caras voltaram. Então, parabéns, o teclado soltou aqui, Alta-ataque, alta-ataque, ele precisa aguivar, na hora que ele vê que o escudal começa a voltar, ele já aguiva. Então isso aqui é a mesma coisa que eu falei, só que a diferença é muito mais simples, que é só para frente e pra trás. Mas é uma coisa que você precisa prestar atenção. O Aatrox gastou o que, o Jax gastou o que, o Alistar gastou o que, eu posso dar um passo pra frente, eu posso dar alta-ataque, eu não posso dar alta-ataque. Isso não é só pra de isso funciona pra todo é mundo. Contão. É. Até um suporte, ah, o cara gastou o dash, eu posso engajar nele porque ele está sem dash, qualquer é coisa que seja. Isso é o padrão de como que você vai saber o que, que você pode fazer ou não numa fight. Se você consegue começar a contar isso, é muito mais fácil para você saber o que está acontecendo ou não na partida. Rolou ali, torrezinha. Nossa. Essa aqui é uma parte importante. De novo, mesma coisa. Você como a quer você não tem como bater nisso aqui. Por quê? Porque você vai morrer. Vai com um Alistar em você. Vai pular um <laughs> Jax em você. Vai pular um... Você não tem espaço para entrar ali. Isso aqui é o que eu falei, influência. Se esse Alistar não está aqui, está ali, faz diferença? Faz, um pouco, mas a diferença ainda é que o Jax pula em você. Só que a equação vai, vai, vai diminuindo. Então o ponto é justamente esse: o que você vai fazer para influenciar no outro cara? O problema é, muitas vezes é difícil você enxergar uma team fight, mas você sabe que todo mundo vai fazer uma team fight, você sabe qual é a sua função uma team fight, por exemplo. Supondo que ponto você que você tá de Alistar, você começou a jogar do lado esquerdo Martin fight. Você de AD Carry, você não vai ficar jogando do mesmo lado na cara do Alistar. Você vai tentar se posicionar atrás, de, talvez de, de tanque, ou tentar bater em cara que está um pouco mais simples de bater, tipo de dano, ou qualquer coisa assim. Então, você precisa entender, você como AD Carry, como você influencia o um tanque, por exemplo. Você sabe que o cara vai baitar para tentar te combater, mas você sabe disso e você vai ficar na frente dele para tentar, para ele gastar em você. Para, sei lá, outra pessoa que bate mais ficar, tipo, free na fight. Então tudo isso pode ser coordenado para ficar mais fácil. Obviamente que é muito mais fácil. Você tem microfone, mas se você não tem, você também pode fazer tudo isso num jogo. É aquilo lá, ah, eu beitei o combo do cara, o cara gastou em mim, errou tudo, não sei o que, ganhou uma faixa com a disso. É, é mais ou menos esse conceito. Principalmente esses essas bonecas, é mais fácil, né? Vai gastar a parada nela, ela ulta e por aí, e aí vai. acerta seta o, o campo do jeito que ela quiser com a ult, né? No caso dela. É. Aqui, mesma coisa, fica travado no terreno, não tem muito o que fazer. Gastou ult, tá só vazando só porque tem a rapaziada vindo ali. O problema é que não teve uma teamfight que presta no jogo, vi só gente morrendo aleatoriamente. Isso aqui de novo. Vamos lá. Então, ela estar aqui. Eles não sabem que tem aqui, porque tá pincada essa ward. Então, ela está ali aqui. Então, ele não pode simplesmente dar a cara para tentar finalizar o Atreus. E eu não sei o que é isso aqui, level 11 é o Lucian. Tem um Lucian aqui, ele também pode entrar e bater nele. Então, ele não pode simplesmente dar essa cara por causa disso, porque tudo isso aqui influencia que ele vá para trás. Agora, imagina, supondo que. Isso aqui foi coordenado, ela falou: "Mano, a Shaia vai ser jogada para trás. Todo mundo começa a andar na direção dela em relação ao terreno. Supondo que esse Alistar flasha essa parede e pega ela aqui. Aí acabou. Exatamente, acabou. Ela morreu aqui e os caras já estão low. Ele comprou um tempo aqui, ela começou a fechar, eles não vão virar porque eles vão tentar finalizar aqui e eles estão free. Dois, três, sete, pagar, pagar. Como é que vai acontecer? Ele precisa vá, ele só volta porque eles guivam para baixo. Supondo que eles só rusham pra cima e o cara flash e toma aqui. Supondo que é uma jogada coordenada, você tá em time você consegue fazer. É isso que eu tô falando em relação à influência. Quando você sabe que sua ação tem uma ação de que o cara vai para outro lado e você sabe que ele precisa guivar instantaneamente. Às vezes é muito difícil você enxergar, mas ninguém falou pra você que logo ia ser simples de jogar a parada. Ele só pode entrar agora por causa disso. A amiguinha dele morreu, ele tem que guivar. Você pode ver que é muito legal mesmo ficar jogando com um boneco que dá dano e não faz nada além disso. Porque você não pode fazer nada no jogo. Nada. Você <risos> depende <risos> de exclusivamente de dar a galera abrir espaço pra você poder causar o seu dano. <laughs> Obviamente, não vamos falar que é impossível carregar de carry, é possível, só que você precisa tá, entender o que você tá fazendo com a Você tem que respeitar cada momento do game, né rapaziada, porque depois que você colocar ali ó, um gume e outro item de crítica, um gume e um item de penetração de armadura ou roubo de vida, aí você já começa a ficar mais autossuficiente, Que quem aparecer na sua cara também e se aparecer da maneira errada é dois tap e matou. O que mais você pode ver aí é a paciência que você tem que ter para jogar nessa role. O que você mais precisa de ADC é paciência. Por isso que manda JJ aí. É, e vale lembrar que é justamente o ponto de você saber que você precisa de recurso, que você precisa das paradas, não adianta você querer ficar forçando, forçando, forçando. Você sabe que o seu recurso é o tempo inteiro. Não tem como, é, mais, é muito mais low paced do que você jogar de Zed, por exemplo. Isso. <laughs> é isso. É. Zedão ali tinha só pulado, em alguém matado, voltava ali e falou. Agora eu vou mostrar outra parada que é um pouco mais intensa pra aí a gente ir pra uma parada de supor. Cadê? Sumiu. Sumiu aqui. Infelizmente é o um Sneak, só o um Sneak joga solo kill. Olha o Sneak que gosta. o Sneak que gosta de melhorar pô, no game. Que? Eu tô quebrando teclado aqui toda hora. Que isso? Eu tô até assustando com um o teclado aqui. Pô. Vamos lá. Aqui é uma lane de full, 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 full espaçamento. É full você entender o que, que tá acontecendo na vida do outro. Choroquinha ali já tentou começar dando o que ali. E o Sneak vai começar errando meio feio nessa lane. Os dois têm mais ou menos o mesmo range, de novo, obviamente, quando o Q dela tá ativo na bazuquinha Trocou auto-ataque, de boa, sem muita pressa Começou a puxar E aqui, instantaneamente, vocês podem ver A Morgana mostrou que tá de W, essa é lane de Cabuja. É isso. Se você é de Morgana, mostrou que você tá de W, jogou instantaneamente, presta atenção na Soraka sem medo algum do que acontece com a vida dela. Ela não tá nem aí. Ela vai zonear dois. Ela não precisa ter medo de absolutamente nada nessa lane. O cara começou de W. O cara vai fazer o quê? O cara vai... Olha lá, lá. apostou na lá, é quase uma... Ah, rapaziada, olha Vai fazer o quê? Eu é solo atormentado, rapaz. Ah, tá. Não não, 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 não. Mas farmou os 30 de gold ali já. Farmou. Não, né, daí, é... Já pegou ali, já vamos trocar ali, rapaziada. Quero farmar ali meu ali. Hoje eu quero começar de W, rapaziada. Vamos começar. Você pode ver que é incrível mesmo. Assim. A Kate perdeu a, a lane dela por causa disso aí, porque eles trocaram o ataque Começou de W e foram trocar. E isso é uma parte importante do bot. Vamos colocar aqui. São duas lanes que é espaçamento. Quando você tem a wave, você tem o espaço. Ah, mas o que, que significa? Se você tem uma wave. A gente falou na última, mais colapsada. Você vai ter o um terreno que o cara precisa entrar para formar sua wave, que seja. Se você depende disso pra ganhar sua lane, você depende que você garanta o wave, certo? Você... Depende de você puxar essa wave. Ah, eu preciso ganhar essa wave aqui, senão azedou essa lane. É tipo. É, tipo, é lá, vários brands. Essas para puta, Nossa, puxou azedou. Não você não vai ficar embaixo da torre E assim, aí, aí Não tem como, velho. Eu não faço nada como. aqui. Então, Ué. qual que é o ponto aqui? O ponto é, imagina <risos> se. <risos> é a do cara, velho. Assim, pode ser menos. <laughs> é que eu falei uma parada porque infelizmente, é triste. Mas supondo que aqui. Ele usa o espaço que ele tem já pra começar. Dar o Q na wave de Caitlyn. Ela pode começar de W pra garantir essa wave. E só arregaçar a wave. Eles vão ter o punch relativamente e Isso não acontece. Mas o problema é. Como eles estão trocando em cima da Jinx. Porque a Soraka não tava na lane. Eles não puxaram, a Jinx puxou, deu um auto-ataque e a Soraka só reaçou só quando viu que o cara Ela falou a trade e não tava nem aí. Ele, literalmente ela zoneou os dois. É isso, essa foi a Soraka. Eu queria falar que a Soraka é muito boa pra fazer isso, você sabe o que você tá fazendo. É. Sinceramente eles dão uma guivadinha, porque graças a Deus aqui, né? A, familizinha... a familizinha deu aquela parecida só pra dar um medinho, né? Só pra ver o que acontece. Então sabia que tava por ali também, né? Tô vendo ali com a em troca sensacional com o seu W. Tomando Qzão na cara igual um lixo. Melhor spell do jogo. Olha lá. Gastou o quê? Aí ele só não tinha a wave. Mas se tivesse um 3 minions ali, infelizmente, ia ser arregaçada de novo. Eles ainda estão givando, não sabem até onde eles sabem. A Camille pode estar tá sentada ali na parada. Na hora que a Camille sair dali, teoricamente sair dali. É onde eles vão voltar a disputar a parada. Presta atenção na Morgana aqui. Ela dá o passo pra frente e, instantaneamente, rola uns passos para trás. Mesma coisa. Aí ela vai, gasta cooldown, joga a parada pra frente. Por quê? Se a Morgana dá o passo pra frente, qualquer um dos dois tem que ter medo de tomar o bind. Mas, do mesmo jeito, se ela dá o passo pra frente, a Soraka também pode dar o que nela. Então fica nessa de. Você precisa saber qual que é a ação do cara para você saber o que que você vai fazer e aí você tem e ficar nesse mind game para sempre. Não existe um jeito mais fácil de explicar do que você tem que saber o que o cara vai fazer para você saber o que você vai fazer. Esse é o um jeito é mais fácil porque <laughs> não vai existir um jeito simples de você olhar e falar. Ah, é? Você vai ter que entender os ranges, você vai ter que. Entender... Tô vendo? A mesma coisa aqui, ó. o Puzin começou a dar uns passos para frente porque Jesus que quis... auto ataque na torre, não, nota... W ali na torre, ele queria, ó Ó, oh, tentar trocar outro ataquezinho com ela, entrou no range, chama lá. ela sabia, ela tava ali, ela, ela tava entrando pra comprar a parada nele, ela fez e ele não. Tudo isso é influência de você entender onde o cara tá se mexendo. ai mas é muito difícil, eu tenho que fazer o meu e olhar o cara tá fazendo, né? é, muito é, meu mano, tá achando que <laughs> é brincadeira? Felizmente, se quiser eu... melhorar aí, rapaziada, escuta a dica do Bells que o cara manja do game. Não é algo assim que você vai aprender, ah, vou jogar aqui dois games ali, vou assistir um replay do Sneak e agora eu tô tchanando de mil pontos. Pode ser que você seja um prodígio aí, de, que aí o Brasil ainda não descobriu e vai ser é o próximo campeão mundial, isso pode acontecer. Mas, cara, treina o teu game, tá ligado? Fica é, atento aí em como as skillshots funcionam, o tempo que elas demoram umas ou outras para chegar, focado no bot. Se você tivesse na sua cabeça, seu gameplay vai fluir muito melhor. E é isso que faz você ser melhor na lane. Estamos falando de lane phase ainda. Rotação. Depois a gente vai entrar mais um pouco nisso aí. Ou... A gente já entrou bastante nisso aí na, nas últimas aulas, né? Mas no caso de umas trades como essa aí, você realmente tem que saber qual skill você deve usar na hora certa. A Morganinha ali, ó. Vai dar um B aqui dentro desse mato porque eu tô safe. Só que ah, o zap da Jinx arranja desse tamanho. É a gente vê ali, ó. Olha o meninão lá como vai, Belze. Olha lá. Só coloca, de bobeira. Ainda coloca o Sneak, que não tem nada a ver com isso, que tá ali só de boca a sua Caitlyn jogando praticamente 2v1, porque a mina só tá com os binds que quase pegou aqui no Belze e uma poça ali de 40 de dano. E ainda fica low HP pra ser um target de gank. Tá ligado? Então, se você acha que isso não influencia, que a Morgana tá fazendo o trabalho dela, pense um pouco melhor, rapaziada. Põe uma mãozinha aí também na consciência. <laughs> que você com certeza vai levar pra frente sua solo kills de uma maneira melhor. Então você vê aqui, o Sneak começa a entrar e a Soraka também. Por quê? Eles sabem que não existe influência nenhuma na Morgana. Então ele pode trocar o ataque aqui se ele quiser. E o Sneak, bem de boa, foi trocar o ataque mesmo. O que, que vai acontecer? Ele tá preso no terreno, certo? Ele vai tomar o um chablau e vai machucar. Doido. Infelizmente, é, mas foi só 150 de dano. É, só 150. Ele tem 700 70 de vida. De live. <laughs> Quem deu a Soraka... A Dix nem deu auto-ataque dele. Então tudo isso influencia no passo para frente e para trás. E em lane dessa. Quando você tem os dois, a parte mais importante é você realmente voltar um pouco lá naquela parada. Qual que é a ação da Jinx? Ah, a Jinx quer forçar o punch, então ela vai bater nesse, nesse ou só nesse, sei lá. Ah, e a ação da Caitlyn? Ela vai bater nesse aqui porque é o range máximo, sei lá. Ela quer ficar aqui, bater nesse porque é o range máximo. Ah, mas eu aprendi que eu só, que eu tenho que usar o range máximo para bater no mínimo, é aí Você vai bater nesse aqui daqui, assim. ó. Aí os caras puxam o wave free e você fala, os caras puxaram o wave free. É, porque você literalmente não tem ameaça nenhuma em cima dos caras. Os caras podem puxar. Ah, tem hora que você vai é o de máximo? Tem, é hora que você vai trocar com o cara. Você vai usar o de máximo e tal, pra você garantir é o ponto que você tá de que? se você já tá oprimido esperando algum gank. Não tem como você é, é. usar esse terreno, porque esse terreno é dos caras, porque ele tem a vantagem de número, né? É. Mas o ponto é esse: se ele quer bater nesse aqui, ele vai ficar do lado. Ele sabe que a Soraka vai ficar por aqui, ele pode continuar por aqui. Mas o ponto é: a Jinx vai bater nesse, vai bater ali. Ele deu um passinho para trás. Eu não sei exatamente porque que ele tá dando esse passo para trás. Aparentemente, ele só quer reposicionar para pegar aqueles ali. Ele sabe que a Jinx ia bater aqui. Ele dá o um passo para frente porque a Soraka deu o um passo para trás. E a Jinx deu o um passo para frente e deu o um passo para trás com a dele. Então, é o dobro para você pensar de top mid. Para ele dar esse hit, ele tinha que pensar no que duas pessoas estavam fazendo. Então é, é você entender a ação do cara, só que você tem que entender a ação dos dois caras. É para você entender melhor em relação a como funciona, é muito mais fácil você ver os outros. Né? Os outros jogos. Não, os outros jogos não. A outra aula. Do que essa que a gente trabalhou muito mais como que o E funciona e tudo mais. Eu vou falar um pouquinho depois para deixar mais claro, principalmente no bot, mas é muito mais simples você ver que teve muito mais coisa lá. É... Mesma coisa. Ação, a, a Jinx quer farmar aqueles minions, eles não têm vida para trocar. Vai continuar na lane, ele vai aceitar o push, porque a Morgana foi base, não tem o que fazer, mesma coisa. Mas ele não pode base ainda, deve ser porque falta um pouquinho de Shablau para ele ter a parada. Felizmente, adeus. Não base, filho. Pronto. Principalmente em lane que você precisa passar muito, é, baile de bota é muito forte. Porque você vai ganhar simplesmente porque você consegue se mexer antes do cara. Um, mesmo, é em team, mesmo em team fight, se você consegue se mexer antes do cara se mexer, é, muita gente não entende o quão forte você tem um speed. para essas lanes assim, pra lane que se você, para garantir, você precisa dar o primeiro passo, é, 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 é importante. É tipo quando você tá, sei lá, você tá de Tristana contra qualquer coisa que tem low range no, no mid game. O fato dela dar o primeiro hit... Acabou. Já acabou. Então o fato de você ter a ação primeiro já já, tira, já, já já destrói a pessoa. Por exemplo, a Jinx não tá de bota. Foi base ali. Ainda pegou a dagger. Ah, mas aí ela vai dar meio. 0.3 auto-ataque a mais do que a Kate. Uou. Aí a Kate vem e sai duas vezes <laughs> sem tomar um hit da Jinx. É isso, aí cara <laughs> é, é, é isso aí. Uou. Se você cobrar The Carry, eu, eu, eu sugiro que você tente comprar bota cedo. Não necessariamente primeiro byte sem ter absolutamente nada, mas nesse sentido assim, uma BF é uma bota pra você entender. É melhor do que uma BF e uma DAG, guys, pode ter certeza. É. Controlou a visãozinha ali. Olha lá, mesma coisa que eu falei. É que a diferença é que ela tá level 7, nem entendi como. Mas ela perdeu o Wave na real. Ah não, é porque ele ficou sozinho na lane por causa da, da Morgana aqui. É louca mesmo? A biruta tá morgano pegou uma XPzinha solo hard mesmo ali é. Olha lá. Que a Morgana tá assim até agora, isso aqui é o eu tô quebrando o teclado toda hora o que que tá acontecendo Jesus <risos> <quarto>. <risos> ah, cadê o quê? Oh, Jesus. aqui esse é o espaço que te dá a Sora começou a andar pra frente, ele sabe que tipo, ele vai ter um espaço em cima dela. Ele tem um speed, ah, mas ela tem bota, é. Mas o cash spell da, do que dela não é tão hard assim. Ela precisa de. Quanto mais move speed o cara tem, mais terreno ela precisa ter pra acertar, porque mais terreno o cara tem, tipo, mais rápido ele anda para desviar. Então, é, ele, ele tendo isso, ele pode andar e dar a cara. A Jinx não tava nem próximo de fazer qualquer coisa. Não faz uma diferença o fato dele ter bota ou não. Eu desculpo, boto, não. É, o fato dele não ter mais ataque speed ou não, porque ele tá ganhando a trade no, não no, no slow. Tempo. É, no slow ele vai, pune o cara no mínimo, pune o cara de novo. O cara não pode fazer nada porque ele consegue entrar e sair. A torre cai. Isso funciona. Agora eu vou colocar outro ponto. Essa lane foi mais turbada Infelizmente, só que é difícil você conseguir manipular o wave. Mas o contexto é o mesmo. Se você tem um bloco de wave, as waves conjuntas, supondo que. Vou voltar pro, pro aqui, o risco aqui, o bagulho aí. Eles tinham a vantagem da parada de ter. Imagina, tipo, se o Sneak, por exemplo, dá um auto-ataque nela e junta a wave aqui. Ia fazer diferença nessa lane? Não necessariamente por quê? Porque eles conseguem clinar a wave muito rápido. Mas imagina se aqui é uma lane onde. Isso aqui tá frisado. E desde o level Frisado assim, isso aqui tá em bloco, certo? E desde o level 1. É. Os caras tem, tem algum tipo de ameaça. Então supondo que isso seja... Lucian Star, mesmo Level 1 e no Level 2, sem exatamente tem Gival, o cara não tem terreno nenhum. Então esse é o ponto importante de você conseguir manipular o wave. Ou se você está aqui de pode ser Kate Morgana mesmo ou essa bot lane, contra qualquer tanque que não faz nada no Level 1, tipo o Brown, aí está contra a Brown, qualquer outra coisa. Imagina se você tem o um Maguinho, eles juntam ao wave, e você vai bater no cara. O cara não pode fazer nada. O cara tem que aceitar e esperar os minions dele morrer, porque se ele está parado assim fala assim, você não tem como vir entrar em mim. Você está parado. É então, do mesmo jeito que você pode. De novo, voltando. Você pode manipular o wave de vários jeitos diferentes. Por exemplo, você quer influenciar o cara e ir pra direita ou pra esquerda, você mata o minion da direita ou o minion da esquerda. Tudo pode, você pode fazer muita coisa. E isso é aquilo que eu falei. Vai de criatividade até do que você quer fazer ou não. Na hora do jogo, por exemplo, que eu falei de matar o minion da direita ou da esquerda. Supondo que você quer jogar do lado esquerdo, do lado direito, você pode matar o minion de cima pro seu Minion entrar e você ter mais terreno de um lado. Tudo isso é completamente manipulável, só que é outro nível para você pensar. Mas no bot lane é a mesma coisa, de qualquer outra lane, a diferença é. Você sempre vai ter que pensar por dois. Mas a manipulação de wave em relação a trade que você tem que esperar a ação do cara é a mesma. A diferença é a quantidade de ação que está acontecendo no jogo. Agora eu vou mostrar. Só para fechar algumas coisas em relação a suporte que eu preciso achar. Onde está? É... Pode ser isso aqui. O menino Oli. ia falar, não, mas. Já ganhei desse aí, hein? Já ah, ganhei aí. Né? Ele é firmeza? Ele falar, firmeza. Não, firmeza. Ele é firmezão. Olha os moleques, mais gente boa. O que importa? É isso que importa. <laughs> Vamos lá. Influência de suporte, mesma coisa. Ele dá uns passos pra frente pra dar uns auto ataque Alistar tem que ir pra trás. Vai batendo. A diferença deles dois level 1 um, é que ele tem um pouquinho de range, ele precisa respeitar. Level dois. Ele tem um sustenzinho ali, né? Vai muito dar matchup, guys. Você como suporte aí, você mensup também que tava nessa aula sobre bot lane, a gente tem falado muito é, falando muito sobre a D, mas é porque... Querendo ou não, quem vai ferrar o bagulho é o AD, porque é o AD que precisa farmar. O suporte não precisa farmar. Então, se você como AD não tá conseguindo farmar, você já tá perdendo a sua lane independente. Ah, não morri aqui, mano. Eu consegui aguentar a lane contra o Draven e o Thresh aqui de boa. E eu sou uma Caitlyn com 20 CS o Draven tem 60. Você não aguentou de boa, mano. Não adianta você não morrer, velho. Você tem que estar tá de acordo com os parâmetros do game ali. E... Você como mensup aí, pelo fato de você não ter que se preocupar em matar todos os minionzinhos ali, pegar todo aquele dinheirinho, você fica mais livre para se movimentar de uma maneira mais solta na lane, você tá ligado? Porque o seu ADzinho ali, ele tá tendo que o quê? Olhar para a mesma coisa que você tá olhando e ainda tá tendo que ir... Acertar ali todos os hits para poder capitalizar aquele papelzinho e comprar os itenzinhos e matar o amiguinho do outro time, né? Esse é o intuito do LOL. Essa é a diversão do game no final das contas. Então, guys, você aí que é super, presta bastante atenção aí na movimentação. Quando você pegar um replay para assistir, ou qualquer coisa do tipo, preste bastante atenção no espaço que os suportes conseguem criar para o seu ADC ficar mais livre, não só para farmar com quanto pra se posicionar na lente também. É, só voltar a parte importante também é, é muito mais simples você de suporte porque você acaba precisando de um pouco menos de experiência é, do que o de carry, mas em verão no jogo, né, no começo do jogo ainda é importante. E o fato que você não pega gold também é muito importante, porque você realmente não vai farmar, mas vale lembrar, não né? adianta você morrer cinco vezes que você vai ficar muito XP atrás e o ponto no, no final é O suporte normalmente vai. Ele não depende tanto de tanto XP, mas ele depende de um X de XP para funcionar. Se você ficar muito atrás disso, é muito difícil você voltar, porque você nunca vai pegar essas XP é, solo. É então do mesmo jeito que é, é o mais fácil de você não trollar, é o Vamos falar impossível, mas é muito difícil de voltar no jogo. Porque você sempre vai entrar atrás e é o mais. Vai te dar recurso, é isso. É, é, você nunca vai pegar X XP pessoal, você não vai pegar. Não tem, então se você trollar full, acabou já. Acabou já, não, mas já. Muito provável que já tá bem azedo. Trocazinha. De boa. Eu quero mostrar. Pera parada. Level 3, ele não tem nada ainda, só pinkzinha simples. Não tem ward, não tem nada. Gankzinho do Gragas. Vales ele. só segurar o wave. Ó, isso aqui é a parte importante: manipulação de lane. Ele faz todos os minions se juntarem, bater ali na menor quantidade de minion possível. Quando ele junta todos, porque todos estão target nele. E aí ele fica zoneando um Eze, o EZ. O exemplo não pode fazer absolutamente nada. O EZ vai ficar perdendo minion, vai ficar tomando zone. Vai, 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 vai. Aí pegou a paradinha de ward dele, instantaneamente ele vai começar a clinar. Então atenção, que ela time do X no bote. Já sofreu já. sofreu Agora não morreu porque Jesus não quis. Jesus era brother. <laughs> escolhido ali. Que isso? Que isso? Pela mão da salvação. Os Durgotão aí aparece na tela <laughs> do Spectate, mas. Eu não sabia disso não, velho. A Trox passiva God ali, foi morrer só depois. Mas é, quando você morre pra os Durgot executado. Não não, não, não sabia que aparecia no Spec não. Spec é aparece. Pra tá todo mundo, ó. Eu aqui um exímio narrador aí da corrida do diamante. Tem que tô, saber, né? Tô manjando, tô manjando, mano. <laughs> Tem que saber. Vamos lá. Por que, que ele começa swipando e inclinando pelo bot side? Isso aqui é uma parte importante que eu vou colocar para a galera de suporte. Porque ele não tem pressão no mid. Então, teoricamente, se fosse para ter alguém no bot, a probabilidade é menor do que ele morrer pelo mid. Por quê? Porque no mid tem o colapso do, do Rise que tá logo aqui. Então ele vai começar a inclinar por aqui. Então, ah, isso significa que é só pelo suporte? Não. Você precisa entender o que, que é terreno seu ou não. Galera, sabe onde é o Sabe que esses dois aqui resetaram. Você só não sabe está o orgot, só por ah, beleza, tem orgot aqui, beleza. Então você sabe que talvez tem orgot aqui. Mas você sabe que é muito mais fácil é começar aqui, tentar caitar orgot, não sei o que, pelo bot side do que você simplesmente dar a cara no mid e encontrar um Ryze um Shenzout dando lock de CC tá e fazendo você falecer. Então você precisa entender o que é terreno seu ou não, principalmente nessa ideia que você vai se mexer pelo mapa procurando o T1 ou qualquer coisa que seja de ADC, porque você sempre vai ADC é uma parada que o, o, o turno de recursos nunca acaba dele. Ou a maior parte dos ADKs nunca acaba, né? Do, do Lucian é uma diferente, do Dream também, mas é outra coisa. É... Então você precisa entender o que é seu o que não é seu. Simplesmente para você não dar a cara e morrer. Então ele pode controlar aqui, ele vai controlar no Rio, de boa. E aí ele tenta fazer alguma coisa no mapa, ajudar alguém a fazer alguma coisa. Então essa é a parte importante. Por que, que você controla a visão de suporte? Antes de você fazer alguma coisa, porque se você controlar depois de fazer alguma coisa, é pra ter alguém te esperando ali, pra você morrer e falar, Ei, rapaziada, meu time não tava aqui. <laughs> é assim, a problema é ter, eu ia ler, a gente vai falar na próxima aula, minha próxima aula, disso. Vai ser até na quinta-feira, não vai ser no sábado dessa vez. É, mas... mas a gente vai falar de tempo de jogo, mas isso é muito importante para você entender. Se você não controlar a visão antes de você fazer a ação. Já aí, acabou, a... já acabou, porque não tem como. Você ah, não vai ter controle nenhum sobre a aplicação, ah, né, Bels? Você vai, vai, vou puxar aqui, eu vou bater na CTO, aí puxar e vou controlar agora, aí tá todo mundo esperando aqui, aí você morreu. Então você precisa saber o que tá acontecendo antes de você fazer, então é tudo um bloco só. Então batendo na wave, você tá pegando o rio, aí vai ver um pouquinho, você colocou a visão e vai pegando, você sabe que o cara tá ali, aí você sabe que não tem gente no top, no bot porque tem gente no top, e você vai excluindo isso. Então ah, foi aquilo que eu falei. Sabiam que o tava top, sabiam que dois exetaram, viram um cara no mid, então você. Assume que vai ser só Orgot lá. A não sei que o balistar atrasou 40 segundos o B dele e isso já foi bom pra caramba, já. Porque tanto faz o cara pegar 300 reais por causa disso. O cara mereceu, o cara é um guerreiro. Parabéns pra ele. Isso. É. E eu vou mostrar também a última parte de influência. Que acho que a gente falou muito de, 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 de influência hoje. Oh, porque hoje, caramba, hoje rendeu, hein? Caramba, rendeu até porque eu falei quase, eu falei pouco, pouco não, poucos assuntos. Mas acho que essa é uma parte muito difícil de entender, que é como você vai jogar realmente. Porque é tipo aquela galera que às vezes joga de tanque e acha que pode se jogar. Falei, rapaziada, tô com a DQR dos caras aqui. Por que não tem ninguém pulando comigo? Porque ninguém tá, consegue chegar onde você tá, tá ligado? Você tá <laughs> apanhando para chegar aí. Então você não morreu, porque você é tano, mas você vai morrer. Ou a mesma coisa... Ó, é... <laughs> Ou, ou uma DK e pular, rapaziada, tem três caras aqui, e aí? Tá ligado? É, tá ligado? Claro, você tá achando que você <laughs> aqui, tá fazendo no meio do um zero. Não, você precisa entender, atingir. a parte mais importante é como que vai realmente funcionar isso de teamfight ou a galera influenciar. Vai chegar um teamfight de ser humano aqui, eu boto festa, então vou ter que separar um, um qualquer replay de teamfight do inferno de LCS, essas coisas, porque senão. rolando mais no picó É Eu vou ser ó, Best Team Fight LCS É Vamos deu então Vamos deu. Vamos ver o que, que tem aqui para nós Aqui a gente trabalha assim próprio. Improvisação Achei que era Fight ali No caso Ei, é Olha só, velho É um 3D, uma né Uma edição ali sensacional Ainda o fã do Na. Vamos lá, estava todo mundo na frente, tomou um flank. Instantaneamente você vê o Varus indo para trás. Então essa ação dele força eles a ficar um bloco e ele tem que tomar cuidado com o que está acontecendo. Vai rolar um OTP, eles são todo mundo colapsar, o Nar vai para trás. E ele precisa começar a jogar mais para trás com medo. Presta atenção, principalmente, a The Carry Support qualquer é função. Você pode ver que as funções são relativamente parecidas aqui. Fazendo front um pro outro para eles conseguirem dar o dit do dano, né? Acabar conseguindo dar o dano. Na hora que o Skarner ficar preso aqui, ele tava exercendo a função dele. Vai bater no Skarner, travou com o Rise, estão batendo instantaneamente. O recurso aqui tá sendo gasto, eles precisam vir pra cá. Mas ele não sabe o que está acontecendo aqui, vai tomar um daninho do. É, é, do. do Kazigs, não prestou atenção que tinha cooldown, eles começam a ir pra trás ainda. Então. Isso aqui é o que eu falei de influência, se um time vai pra frente, o outro time provavelmente vai para trás. Pelo menos até certo ponto, eles não se realiando, não necessariamente full pra trás. E, por causa de influência, ele flasha, não presta atenção, ele tava batendo, ele sabia que ele tava batendo, flashou e morreu. Vamos lá, uma fight, mas eu queria uma mais legal. é linha reta do inferno. O ver, D2, d a gente vai perder isso. Meu amigo. A gente perder isso eu vai ficar triste. <laughs> aqui. Dá pra ver aqui. Jesus! Que isso, <laughs> velho? Eu não tinha <laughs> visto é, o dano ali! Caraca! Cara. Que, que tá isso. Mas essa é a parte importante. Uh, cooldown, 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 Baron, ameaça. Ele tá free para bater aqui. Então ele vai para frente, a galera vai para trás. Eles estão entrando aqui. Ele tá free. São duas faixas diferentes. Essa é a parte importante que você precisa reconhecer. Você como AD Carry, provavelmente você vai falar aí, rapaziada, vou ficar com o meu time alguma coisa assim. Você não ia fazer, rapaziada, vou pegar um triple kill e um baron aqui, ó. <laughs> Bem difícil é, acontecer. É. Assim ele não pegou o baron, mas ele deu um chablau ali substancial. Mas o ponto é você entender a influência que o seu time tem no, no na parada. Ele, ele viu que não tinha ameaça nenhuma, então ele pode entrar de graça. Falou, vai, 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 ó, vai, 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 vai. Deu um em cada ali, ó. Pai, pai. E a parte mais importante é você entender o que, que isso significa. É, ninguém ia tentar entrar nele aqui. Porque quem que vai tentar entrar? Tem um Dar aqui. O um Dar vai fazer o quê? Eee, flash ao tatar, e flash, auto-atar, ele não vai. Tentar entrar aqui, ele tem tudo isso aqui para se preocupar Eu tô circulando na, com o dedo na tela Tudo isso aqui pra se preocupar Ele abriu o ult, então instantaneamente a galera Provavelmente vai tentar vir pra cá Eles vão tentar bater Dedos neles é, é, isso, é, dedo na tela, parabéns Eles vão tentar, <laughs> eles vão tentar vir pra cá Porque isso aqui é a ameaça de agora Mas eles não prestaram atenção que Ele ia chegar uma hora Isso que acontece o fato dele ter aberto o ult aqui, o time dele tá aqui, são duas coisas diferentes. Ele em cima, o time dele embaixo. Todo mundo virando o time dele, ele tá em cima, ele arregaça em cima. É o tipo de coisa que dá pra coordenar? Dá. No calor do momento dá pra você perceber? É difícil. Mas dá. Tomou um xablau ali, nem entendeu nada. Very nice. O ocelote feliz ali, ó. Felizaço. Só tomou um xablau. E é isso, não, não quero esse jogo não, não gosto disso, não, não. É, parabéns, aí, só tinha dois minutos de jogo. Vou mostrar mais uma só pra fixar a parada, vamos ver. Pra gente fixar o bagulho da maneira mais corretíssima. Aqui. Um flanquezinho da Leblanc ali, um pickoff dela. Nossa, essa Sandra tá viva, mano isso aqui, o Bjerg sempre foi a doideira máxima ali. Bom. Que nice, Feicão? Tá... Feicão? Esse aqui é o jogo. Esses foram os jogos. vamos lá. Vou colocar no slow que isso aqui é teamfight mais democrático. Colocar no slow que você é obra-prima do game. Presta atenção ali no HanSama, batendo. Você vê que tipo, ele vai entrando hard, derrota ataque, ele não liga. Até ele tomar um dano, mas ele vai batendo, batendo. Presta atenção em como ele se reposiciona. Então ele tava aqui, full na frontline. Vamos voltar um pouquinho. Ele tava aqui, ó, full na frontline, batendo, batendo. Mas ele sabe que isso aqui vai demorar para morrer e o Bang vai ter free hit por causa do Wolf e dessa frontline se ele ficar aqui. Então presta atenção que esse é o papel que até que eu falei. A função do tanque vai ser acabar ficando aqui, porque ele vai ter influência de tirar o cara dali. Se ele vai para cá. Se ele vai pra cá, para cá. Parabéns pra mim. Se ele vai pra cá, ele pode tomar o hit do com qualquer coisa assim. Mas você vê que ele roda para cá. para dar o ataque daqui. E até o, o, o W dela pro cá e que seja. O Bang toma dano por causa que ele se mexe na parada. Não porque ele fica batendo na frontline. É o que eu falei, tudo é influência. Você tem o terreno, você tem ação. Você tem o terreno, você tem ação. É assim o tempo inteiro: terreno, ação. Ah, o cara, o cara veio pra cá. Então o que eu faço? Eu vou ficar aqui? Sim, não. Faz sentido eu ficar aqui? Ou faz sentido eu vir pra cá pra tentar bater o cara enquanto eu bato nele? Ah, faz sentido eu ir pra cá porque eu bato no cara, mas o cara dá a cara aqui eu bato ele aqui. Então, tudo isso é muito importante. É, vai gastar o ultzinho do Rise. Vamos ver o que vai acontecer. Vai tomar um 5-6 no knockup ali. Ninguém entendeu nada e o Hansama engoliu a fight ali, se pá. Se pá? Não? Perdeu? Perdeu, ganhou? O que tá engolindo Perdeu. a fight Eu ali não... de cima. Eu não lembro, não. Dando 700 de crítica na rapaziada. É. Mas a o parte... Ó, no showzão ali, ó. Sou mas bique. a parte mais importante é... Isso aqui. Olha, olha esse ele, cara jogando. Ele não veio junto no ult, porque ele precisava do posicionamento o time inteiro dele aqui. Toda a influência que o time de, do. E que, olha que... a visão do cara lá em cima no Xogar. Olha o que ele faz no Xogar. Você vê que ele vai batendo e sempre prestando atenção no próximo target que ele quer. Então ele, eu vou bater nesse aqui porque esse é meu target de agora. Mas aquele target é o interessante. Então se ele tem um espaço para bater no mais interessante, é bate só aqui o um ponto já de care que você tem é o dps vai ficar dando se você conseguir bater o mais importante, lógico que você vai desenvolver. Caso contrário, sensacional mano, o cara é muito bom, os caras são muito bom. Mais um fightzinho, não o cara fight. Tomou 3 mano. Ah, mas é que é o ombo. Ou não, não. Vamos ver. Para um Ralph e o ali do Rakan e do Galho. Tá morrendo. Foi, vamos. Ah, pode ser esse aqui. É, vamos lá. Todo mundo se. Ah, aqui. Ó. Vamos lá. Todo mundo. Vai zoneando, presta atenção, essa aqui é uma parte importante. Que, Então, esse cara aqui está zoneado. Ele não tem simplesmente como descer. Ah, ele está de cheio, ele pode, ele pode lutar? Não, não pode lutar. É... Ele vai ficar zoneado. Esses caras aqui não podem simplesmente dar a cara, porque quê? Dois tanques aqui. E ele tá num v 1 aqui. Isso aqui é uma arena de um v 1 isso aqui é o zone de dois tanques no time dos caras e esse cara não participa. Essa é a parte importante de você entender. Se você tá de AD, no caso é um AD mais ou menos, esse bagulho aí. Se você tá de AD, você precisa entender isso. Ou AD ou que seja. Você precisa entender isso e esse tipo de influência que isso tem. Você precisa saber que isso aqui é como você dá a cara na parada, porque literalmente não tem nada. Então vamos ver como que isso aqui vai se desenrolar. Vai rolar um auto-ataquezinho aqui, ó. Felizmente ele cancelou o tá, ataque, tá, parabéns pra ele. Mas tá rolando. Aqui ó, a tradezinha. Só tomou o xablau na cara ali depois. Os tanques estão zoneados. Eles sabem que eles ganham esse skirmish aqui na parte de baixo. Tomou o xablau ali. Gastou o Ush do Taric, Não precisa ter medo de muita coisa. Vai entrar o ulti do Taric, Vai acabar o ulti do Taric agora. Dropou o redemption. Lá que ela faz de late game do inferno. Todo mundo tem um milhão de vida. Todo mundo se cura. Na hora que a Cider tenta subir para o time dela, ela fica presa aqui. Os tanques ainda estão aqui. Lembrando, os tanques estavam aqui. Eles estavam fightando aqui. Isso, na hora que eles colapsam aqui, ela vai tomar a parada e vai falecer. Plopped. Principalmente por causa da influência do que estava acontecendo com os tanques. A parte de baixo é a mesma coisa. A Shaya conseguiu se reposicionar por causa do ult. <coughs> o W do Shen compra um tempo do inferno. Ela se posiciona muito bem. Olha o Tristana é. e o Coll. Mas essa, né? é, essa, essa é a parte importante. Você como a Dequer, você entender onde é pra você estar. Tá. Você vê que aqui é o momento em que o Double List começa a entrar para sair dos tanques. Ele vai porque o target dele é o Taric. Então, ó, ele pulou para cá para se distanciar de tanque. Chegar mais perto do Taric. Beleza, o Taric flashou. Ele vai entrando, ele vai batendo porque a função dele não é reta aqui ele, tipo a função dele é aquele que é esses targets ele vai bater nos targets de cima. então essa é a parte importante de você entender como tudo isso funciona E hoje a gente viu vamos lá oito Hoje a gente viu influência de champion. Da botlane é o seguinte: se você tem dois caras, você sabe que eles se preocupar com as duas ações. Se ele sabe, se o cara sabe que você vai para frente, você pode muito bem usar isso. Você vai para frente, o cara vai para trás para você ganhar terreno, ou você vai para frente o cara bater em você para você ganhar o mínimo, que seja. Mas uma ação sempre vai levar para outra. E isso funciona em team fight também, que é justamente o ponto de, vamos lá, influência de ação inimiga em uma team fight. É este Fight. Que é o seguinte, eu não sei nem escrever. Que é o seguinte. Você como um tank, você como um Decker, consegue forçar as pessoas a jogar pra você, Pra você jogar para outro lado e tirar, tirar isso ou atrair isso e forçar uma situação favorável. Eu consigo mostrar mais situação, eu consigo mostrar 500 situações. A gente mostrou jogo de solo kill, jogo de competitivo, um monte de coisa diferente. Não tem nenhuma igual. É isso. É você entender o que você precisa fazer naquela fight e naquela comp, contra aquela comp. A gente pode ir muito além disso, muito além. Não tem como. Não tem como cobrir tudo, guys. Tudo vai depender em cima do, da situação do jogo. No momento que você estiver na team fight, tanto quanto o, o AD que você tá jogando, ou o sub que você tá jogando, ou tank, ou mid, ou Bruiser, o whatever que você está jogando, em cima disso ainda vai ter a compra dos caras. Vai depender de como os caras estão jogando, quem eles estão focando, porque é assim: isso aí é um caso de TSM contra a WE. Aí tipo, a TSM joga do jeito, a WE joga de um jeito. Essa copa que a TSM tá usando, provavelmente eles devem ter treinado 500 games. Não, essa é a copa que a gente vai fazer porque a gente tem que ganhar um jogo na hora que a gente chega lá tá ligado então não leva também tão a, é, não seja tão extremista ao ponto de querer usar isso essas informações literalmente nos seus jogos elas vão te guiar a você começar a entender o seu próprio jogo primeiramente ninguém vai entender o seu jogo melhor do que você mesmo tá ligado rapaziada então quando você começar a entender isso aí de uma maneira melhor é aí que você vai começar a dar uma melhoradinha aí não, é não bels exatamente e vale lembrar um dos motivos é... Que muita gente fala assim, que é muito legal você subir como Mono Champion, é que é o seguinte, nem todo mundo tem é, consciência até do que tá fazendo. É, mesmo o pro player, coisa assim, porque muita coisa vem, muita coisa vem natural. Uh, mas se você, por exemplo, faz muito aquilo, por exemplo, quando você é Mono Champion, você sabe como você vai trocar com todos os bonecos, ou você sabe... Praticamente todas as ações que você pode ter uma teamfight: como você vai nos zonear, como você não vai zonear. A, o problema é se você não tem na sua cabeça, é muito difícil você fazer aquilo de uma maneira 100% constante. Porque se tiver uma variável pequena, você vai dropar e vai entender exatamente o que aconteceu. Porque literalmente você acha que você está fazendo tudo certo. A diferença é quando você tem alguém para tipo, chegar e passar e fazer o breakdown da parada, é isso que faz. Ficar competitivo, porque literalmente está tentando pegar tudo o que dá para fazer a respeito, e ao invés é de você fazer só de memória muscular, você fazer a parada nesse sentido. Então, é, eu acho que isso é uma parte importante. Muita gente fica meio. Ah, mas eu vou virar Morten, você não precisa virar amor mas é importante para você entender literalmente todos os princípios. Se você pegar um boneco que você gosta, é, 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 é interessante. É isso. A gente viu um pouco de trade na Lane dois bonecos, que é o seguinte, como que os dois influenciam, porque sempre um vai dar o um passo para frente, outro vai dar o um passo para frente, você precisa entender como isso funciona, o que você giva, o que você não giva, se você quiser ver mais de trade, porque a gente viu muito mais de trade nessa última aula, porque essa, essa aula a gente viu muito mais de influência, veja a aula de top mid, também vai ser bem importante, a gente viu um pouco da parte de... Tempo de ward, de, de boneco, como você vai guardar? Como que você não vai guardar? Mano, isso tem muita coisa que pode acontecer. Então, por exemplo, você pode guardar onde você quiser, como você quiser, mas você precisa garantir que você vai ter o tempo na frente disso. Então, só sai da base, guarda de boa. Esse é, isso é como eu consigo te falar. Mas se você é bem suporte, você quer aprender mecânica, você precisa aprender principalmente influência. Isso é total. Isso é. Mano, eu preciso saber. Se eu tô aqui, o cara não pode estar tá aqui. Se o cara tá ali, ele morreu. Esse é o ponto principal para você aprender de suporte. É isso. Você precisa aprender como que você influenciar no cara. Se você aprendeu isso, você controla todas as teamfights, você controla todas as trades, você controla tudo. Não tem não tem segredo. É, é... isso, rapaz. é Mas essa parada de tempo de ward é isso. Mano, se você tiver o hábito, não vai nem falar, tipo, ah, é isso, é 100%. De... Mas sai da base e ward uma parada de fazer isso, você vai ver que seu jogo já vai ser completamente diferente. Só pra não estender a parada insanamente. É... E acho que foi isso, na é verdade. A gente falou Eu de... ah, acho que foi isso. Um pouco sobre rotação e rotação, a das T1, né? Para os ADCs aí. Rotação de T1 para ADCs. Super, é verdade. Que é justamente a ideia de. Você pode trocar, você pode sair da sua lane e pegar outra parada para você abrir o um mapa. Já que você tem essa facilidade de mexer na rota e bater na torre. É muito mais simples. Pra, se você está de ADC de suporte, lembrando principalmente que a gente falou de skirmish, que eu escrevi errado, quando swap que é a ideia de, você tem um 2v2 no bot, no top não é a mesma coisa mais, então principalmente ficar muito atento a isso. Mas eu acho que overall é isso, é, hoje a gente viu muita coisa de influência, é, viu um pouquinho de cada coisa também, um pouquinho de skirmish para complementar, mas hoje teve muito a ver com influência, porque bot lane, além de trade, é completamente influência, você na bot lane é uma teamfight parcial o tempo inteiro, porque sempre é. tem os dois entrando, é uma teamfight parcial, sempre tá ali uma parada realmente intensa, é... Mas eu acho que é isso. A gente viu isso. Na próxima aula eu vou falar de tempo de jogo, que é uma parada bem mais complexa. Mas o um complemento dessa aula é a última aula de top mid, do mesmo jeito que essa aula é um complemento da última aula. Se você viu a primeira, sugiro que você veja essa. Se você viu essa, sugiro que você veja a última. Se alguém um de vocês tiver mais dúvida, pode me mandar uma mensagem no Twitter, DM tá aberta, e o tag está aberto. Qualquer lugar onde você queira mandar lá é arroba B E E L L -Z y é, meu mano JJ aqui sempre vai estar tá aqui para complementar essas alianças da maneira que possa e também tá sempre aprendendo aí, né? Sempre aprendendo Com essas dicas sensacionais do Belze. Eu ainda tenho um pouquinho, a caixa ainda funciona um pouquinho de lá quando vem, ainda e tal, mas querendo não, isso aqui também tá sendo informação nova aí para mim, né? Onde eu adapto o que eu já conheço. Com o que o Belze me passa, fica um pouco mais fácil. Porque eu já vivi isso, né? Já tive também dentro desse meio. Então, a atualização dos meus drivers aqui fica um pouco mais fácil. Porque eu já tenho o um drive antigo, né, rapaziada? Mas é isso, mano. Só até agradecer por essas aulas. Não deixa de seguir o canal do CNB aí. As aulas que o Belze falou aí, que já rolou entre eu e ele, eu e o Lorevit estão lá no canal do YouTube. E é isso, mano. Você tá tendo corredinho ao diamante. Ótimos games aí também. 7 horas. Você pode colar aí amanhã, domingão, vai rolar. Então, é nóis, rapaziada. Vou passar a voz aí pro Belzizão finalizar essa foi a finalizada do mano, JJ. Mas é isso, meus queridos. É, de novo, quem quiser qualquer coisa que seja, pode mandar no Twitter. BelzBELLZY. Mano, vai estar tá aqui na próxima aula e nas próximas aulas. Tá grindando solo kill muitão, então, tá? Quase master de novo. Tá quase master. E é isso, meus queridos. Espero que vocês tenham gostado. Assistam as outras aulas. Vai estar tá no YouTube. Se não tiver no YouTube, eu vou cobrar o game que eu já cobrei nas últimas. E é isso. É nóis, meus queridos. Se cuida. Valeu. Valeu, valeu, alô, valeu querido. É nóis.